noite, eu fui pra faculdade, tudo normal, nada de novo na Bahia. E agora eu tô aqui com o Gui, que tá descabeladérrimo, porque ele acordou e veio me pegar. Porque na verdade a gente ia no fórum, só que eu de short aí, tipo, ia ter que me pegar, passar em casa, me deixar e depois no fórum, e depois ele preferiu acordar e vir direto. Enfim, não sei porque eu tô falando isso. Agora, hoje vai ser um dia complicado pra mim, porque eu tenho muita coisa de escritório, entre aspas, pra fazer. Então você tá no computador, só Deus sabe a hora que eu vou sair, que eu vou fazer post, eu vou fazer montagem, vou editar vídeo, vou gravar. Vai ser um dia muito puxado pra mim. Quer dizer, porque eu quero que seja puxado, porque eu quero passar sexta-feira um dia mais livre, porque eu tenho um evento. E ontem, como eu tive evento, bagunçou minha semana toda. Eu não posso deixar, tipo, minha agenda atrasada com 2 eventos na semana. E é isso, depois eu falo mais pra vocês. Cheguei em casa, almoçar, fiz um almoço tão bonito, tão gostoso, né, amor? Tá mesmo. E eu tô com fome. sempre tá com fome. Nem sempre, só quando eu tô acordado. Eu mereço. If every day is just a dream, then who would I wanna be? Today I think I'll be the queen, flying through a time machine. Oh, my. Então, meninas, hoje aconteceu uma tragédia. Pra faltar lá comunicativo. É só ligar a câmera que ele começa a fazer isso. Alô, Cupido, vê se deixa em paz. Enfim, hoje aconteceu uma tragédia. Eu ia trabalhar a tarde toda, só que faltou luz. Aí eu acordei, não tinha luz, aí eu voltei a dormir. Mas é isso, agora eu tô aqui no computador. Tô subindo um vlog, ó. Eu ia botar vídeo de segunda a sexta. Só que o vídeo que eu liberei na terça-feira foi tão baixinho o acesso que eu preferi deixar do jeito que tá. Segunda, quarta e sexta, aí vocês não enjoam de mim. E é um vlog de um dia comigo, que vai lá antes desse vlog, porque vai lá quarta-feira. Eu vou deixar o vídeo de ontem como um bônus. E é isso, por enquanto é isso. Depois qualquer coisa eu filmo pra vocês, se minha ave deixar, porque... Deixa eu ir lá perturbar ele. Quando eu boto a câmera, você para? É? Ele morre de medo da GoPro, não tem jeito. Gente, vocês estão me enxergando entre pontos vermelhos e sem pontos vermelhos. Porque mais uma vez faltou luz em Brotas inteiro. Tá tudo um breu. Pra quem não sabe, eu moro em Brotas. E tá sem luz. E eu tô nervosa que eu preciso trabalhar. Tava subindo o vídeo, eu tava fazendo a miniatura do vídeo, eu tava respondendo e-mail, eu tava fazendo tudo que eu não conseguia fazer a tarde toda porque tava sem luz. E agora, sem luz. Eu mereço. Eu tô de boa aqui. Giga tá jogando alguma coisa. FM. E Fafá tá morrendo de medo. Morrendo de medo. Ele odeia escuro. É sério. Ele é uma ave do século XXI que gosta de eletricidade, né, filho? Tá aqui em cima do meu barrigão. Ai. Morrendo de medo, tá? Gente, então, eu tô fotografando... Voltou a luz. Eu tô fotografando produtos da MAC Toledo que eu recebi. E eu não vou mostrar porque vai aparecer em resenha e recebidos. Então não vou fazer spoiler. Mas olha que linda a embalagem. Tinha que mostrar pra vocês. Muito linda, muito amor. Então, gente, já são meia-noite e eu tô tomando chá, mas eu nunca tomo chá, né? É uma coisa que eu não bebo no dia a dia, não é, amor? Você é maluco. Por que eu sou maluca, amor? Um calor miserável, um calor que eu nunca vi na minha vida. E você tomando chá. É uma pessoa tomando chá no calor que faz dessa cidade. É calor e você tá coberto. Quê? É calor e você tá Eu coberto. gosto de ficar coberto. Não quer dizer que eu não tomo chá de 150 graus Celsius. Esse chá aqui é de erva doce, porque meu estômago tá meio estranho. E eu botei uma gota, só uma gota de adoçante pra meia xícara de chá. Só que eu não gosto de adoçante, é uma coisa assim institucionalizada. Eu só gosto daquele zero cal de pozinho. E do mais, o resto eu não gosto. Bom dia! Eu acordei já aqui no computador, trabalhando. E o Gui tá tomando banho, espirrando. E agora
eu vou terminar de divulgar a postagem que foi lá hoje nos grupos e vou correndo pra faculdade. São 8h55, eu tinha que estar na faculdade 9 horas, mas jamais vou conseguir ir na faculdade. Tô atrasada como nunca, então eu não vou poder filmar agora, porque eu tenho que correr pra sala. Gente, olha como o cenário é feito. Aqui é meu papel de parede normal, que é das minhas fotos de tal. Só que aqui eu tô fazendo resenha de coisa de cabelo. Aí eu separei isso daqui, que é da cozinha, na verdade, que é uma pastilha dessas de botar na parede mesmo. Eu deixei uma solta pra eu tirar fotos de coisa de banheiro e tem temos um patinho. Aí eu tiro as fotos aqui e parece que as fotos foram tiradas em um banheiro. E eu preciso de mais pastilhas dessas. Eu acho que eu vou em casa de construção e vou comprar sobras, tipo pastilhas únicas, pra ter várias para as fotos, que eu acho que fica bem interessante. O pequeno problema é que o flash às vezes bate e rebate. Só que eu usando iluminação eu consigo tirar as fotos sem flash, sem ficar bonita. Aqui são os produtos da Lo15, que eu vou fazer um vídeo da minha rotina capilar usando o Lo15. Vai ficar bem bacana o vídeo. Assistam. E a cama tá desforrada e ali tá o meu computador. E aqui tá o meu fofão. Então, meninas, eu vou pra faculdade agora de noite. Quando eu voltar eu vou gravar vídeo, porque faltou água. E é esse tipo de coisa que acontece aqui, né? Ligo a máquina 3 vezes hoje, aí falta água. Mas o cabelo tá horroroso e eu vou fazer um rabo, porque o vídeo é de cabelo. E a intenção é meu cabelo estar horroroso antes. Horroroso não, né? Meu cabelo 2 dias depois da lavagem, meu cabelo já sem um brilho, pra mostrar o resultado do produto, quanto ele dá brilho, quão bonito fica depois. Então, ele está aqui, né? Descuidadinho, coitado. E é isso, eu já tô pronta, eu só preciso fazer um rabo desse cabelo, né? Porque, pelo amor de Deus, não vou parecer assim, o professor vai sair correndo. Gente! Então, tô voltando da faculdade. O professor deu a prova. Gente, vocês sabem qual é a felicidade do professor de a prova. Porque eu tô atolada de trabalho e tô ficando doente. Quer dizer, eu não tô ficando doente, tô com muita dor nas costas. Eu não sei mais o que fazer, eu vou colar salompas nas costas inteiras. Velha! Porque, não, sério, tá doendo muito. Velha! Quem tem dor nas costas? Velha. Você também tem dor nas costas? Eu não. Não, imagina. Gente, acreditem que se quiser, deixa eu até beber uma água. Eu tô gravando desde 10 horas da noite, são 2 da manhã. Eu disse que ia terminar só 2 da manhã. Peraí, gente, não tem condição. Eu tô morta, eu tô acabada, de verdade, tô muito cansada. E eu acho que eu vou dormir agora, então até amanhã. Tchau, tchau. Amanhã tem vários eventos, vai ser bem divertido, prometo. Então, gente, eu não filmei nada hoje porque eu acordei, fui editar vídeo. E eu não podia filmar enquanto eu tava editando porque o Gui tava dormindo. Eu tava editando de fonezinho. E agora eu me arrumei correndo, são 12h30. E a gente tem um evento no Iguatemi. E eu fiz essa make. Shopping da Bahia. Shopping da Bahia. Eu nunca não vou chamar de consigo. Iguatemi. Eu tava até conseguindo, só que às vezes sai em Iguatemi. Enfim, a gente tem um evento no Shopping da Bahia, que vai ser um festival de food trucks. E eu amo comida, então eu estou super animada para o evento. E o Gui tá aqui. Depois eu vou ter que trabalhar. Depois ele vai pro estágio. E eu vou voltar pra casa também, que eu vim trabalhar. Vou voltar pra casa, vou gravar alguns vídeos. Depois tem um outro evento da Natura. E é isso, meu dia vai ser super corrido. Mas eu tô louca pra compartilhar tudo pra vocês. Eu quero ver como é que vai ser esse festival de food truck. A gente foi convidado pela Itubaína, que é aquele refrigerante retrô que eu adoro, é da Skin. E é isso. Beijo, já já eu volto. Chegamos no evento e são vários realmente food trucks. E aqui é o da Itubaína. Aqui tem pseudo truck, comida artesanal. Do 4 rodas, sub truck, tem outros lá. E o espaço é bem grande. Vai ser bem legal esse festival. Não sei se tá batendo muito vento, se tá fazendo muito barulho, mas é isso, chegamos! Por muito tempo fora, a Brasil Creme trouxe de volta a Itubaína com todas as lembranças dos velhos tempos, do refrigerante que a gente tomava quando era criança. Uma pegada emocional, uma pegada nostálgica muito forte. Agora a gente está com os cardápios e estamos ouvindo sobre cada food truck, que são 9 no total. E a gente está vendo o sub truck, que é esse daqui. E olha que legal o painel eletrônico deles.
que regulamentar esse novo setor de Salvador, essa nova área, né, esse novo mercado, e fazer com que as coisas possam acontecer naturalmente, mas de uma maneira bem ordenada, bem democrática. Já escolhi o meu primeiro, a gente vai provar a comida japonesa. Você sabe que eu amo comida japonesa, e já vi que os preços são bem legais. Vamos lá, vamos escolher. Gente, já chegou o meu temaki, então eu vou sentar e degustar. A Amanda tá aqui, dá oi. Dá oi, Natália. Dá oi, Léo. E é isso, depois eu filmo mais. E agora eu cheguei aqui no food truck 4 rodas. Ainda não tá servindo, não? Ah, sim. Então, eu vou querer um escondidinho de... Tem o de carne de sol e a carne de fumeiro. Eu vou querer de fumeiro. E ele é bem bonito, esse truck. Ele é verde e vermelho. E eu achei bem legal. E vamos ver, vamos degustar comigo. O Gui foi pegar, ele não quer que eu filme ele, mas eu tô filmando. Ele foi pegar o sanduíche, que é... O nome é Ignorante. E são 2. Não tem não, Bê? Tá saindo ainda não? E você vai então... escolher qual? Lá eu vou pegar o milkshake. De Monchine. Esse de pernil ou esse de fraldinha? Ah, já tá pronto! Obrigada. Olha que delícia. Eu vou sentar agora. Não, deixa eu tirar uma foto no Snap primeiro. E por último, eu vou provar o milkshake. Que eu estou bem ansiosa pra provar o milkshake. Porque vocês sabem, eu amo doce e eu sou bem uma formiga. E é isso, vamos lá, vamos pedir. Então, meninas, eu cheguei no do shopping. Eu tô tentando falar com minha mãe no telefone. E o shopping tá bem vazio hoje, é sexta-feira de tarde. Tá bem vazio pra uma sexta-feira de tarde. E é isso, agora eu tô indo na Livraria Cultura, que é o meu lugar favorito do shopping, são livrarias. E depois eu falo mais com vocês. Gente, como esse negócio de livro de colorir ficou bem famoso, né? Bem popular. Eu tô aqui na Livraria Cultura e olha quantos. Tem muito, gente. Eu tenho vontade de até tentar fazer um. Só que eu tenho medo de rasgar todas as páginas, porque isso vai me estressar mais do que me distrair. Só que é bem legal, ó. Deixa eu pegar um aleatório. Cadê um bem bonito aqui? Flores Encantadas. Ó, são várias flores. Mas é muito pequenininho, gente. Ela não é muita função pra mim. Ó, estampas mágicas. É bonito, mas não é meu perfil, não. E eu quero, na verdade, ver alguns livros de direito aqui. Porque eu nunca mais comprei nenhum livro. Eu tenho que comprar alguns livros pra minha monografia. Mas eu sempre paro nessa área de autoajuda, porque eu não sou muito fã de livro de autoajuda, não. Mas eu gosto de alguns assim, tipo, As Regras do Casamento Feliz, esse tipo de coisa. Porque, né, a pessoa vai casar daqui a pouco, não vou falar quando. E é muito bom ter guias de relacionamento, porque eu namoro há muito tempo, namoro há 6 anos, mas é sempre bom ler um pouquinho mais sobre como ter um relacionamento feliz, saltitante. Então, gente, eu tô lendo esse livro, Maus, que é história completa sobre uma época nazista, e a gente com esse livro, e eu gosto muito desses livros de guerra e tudo mais. Pra quem não sabe, meu namorado é judeu, e a gente gosta muito dessas histórias da época nazista, e como a gente vai visitar um país assim, eu decidi dar uma lidinha. Depois vou procurar livro de viagem pra Israel. E por enquanto é isso. Depois eu filmo mais pra vocês. Agora eu tenho que fazer silêncio. Então, gente, eu já li metade daquele livro Maus. Eu parei na página 95. É muito bom livro. Eu vou voltar pra comprar. Só que agora eu tava procurando cadeiras. Eu preciso de uma cadeira pra minha penteadeira. E é muito engraçado vlogar no shopping. Todo mundo fica olhando pra mim como se eu fosse maluca. Eu vou entrar na King Market também pra ver copo fofo. E depois eu venho filmando mais pra vocês. Aquele momento que você tá andando com o celular na mão e para assim no espelho. Eu parei, tipo... Aí eu olhei, sou eu. E olha, gente, deixa eu mostrar o look pra vocês. Esse vestido é daqui, da Louis Bertolli. E temos sapato e bolsa vermelhinha pra fazer estilo navy. E eu amo essa loja. Então eu vou rodar aqui e mostrar de achadinho pra vocês. Já cheguei no evento da Natura. A Marcos Costa tá aqui, dá oi. Oiê. E temos Tati. E é isso,
depois eu mostro as novidades pra vocês. Essa sombra é uma evolução das sombras 3D. Essa é uma sombra, é o duo de sombras Ultra Pigmento. Tá? Esse produto, em primeiro lugar, é inédito no Brasil. Então depois do bate-papo tem comidinhas. Dá oi, Martinha, você não tava na hora. E é isso, olha que cara deliciosa. Então, meninas, saí do evento e agora eu vou encontrar minha mãe, a Zizi, que veio pro shopping, porque eu ia pegar o carro em casa, só que não deu tempo, o Gui teve que me largar aqui e a gente veio, e minha mãe veio me pegar. Só que ela desceu, então acho que ela tá melhorzinha e eu ia subir de escada, só que eu vou dar lance se eu for subir de escada, então eu vou subir de elevador mesmo, só que eu confio lá. Eita. Então, meninas, eu já tô aqui na Levi's com minha mãe, tô vendo fone de ouvido que eu tava querendo, achando da Multilaser, mas ele parece tão pobrinho. E agora ela tá vendo algumas coisas de São João. Daqui a gente vai na Marisa, de lá a gente vai pra casa, que eu tenho que trabalhar, tenho que subir vídeo, eu tenho coisa pra fazer. E é isso. Olha, quanta coisa de São João. Então, gente, acabou que eu fiz comprinhas a Marida com a mamãe. Mamãe comprou uma blusa e eu comprei 2 shorts já pra viagem de Israel. Porque lá é verão e eu preciso de shorts. E agora a gente vai no Bom Preço, porque a bonita aqui quer comprar queijo. Pegar a pior fila do mundo no Bom Preço. E meu pé tá machucando muito. E eu já não sei mais o que fazer. Eu tô naquela música, já não sei mais o que fazer. E é isso, depois eu filmo mais pra vocês. Agora eu vou esbarrar nas pessoas, que é isso que eu faço no shopping.